A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. No sábado, 23 de julho, as atletas do time de vôlei feminino Show de Bola receberam a visita da ex-atleta profissional do time da Sojipa e que também teve passagem pelas categorias de base da Seleção Brasileira de Vôlei, Márcia Radke. Junto com ela, o marido, Marcos Toloni, treinador da equipe da Sojipa. Márcia e Marcos estiveram em Tapes dando algumas dicas e orientações, além de poder ver o vôlei das meninas do time tapense. Como elas começaram a fazer essas aulas agora, então a gente veio dar uma incentivada, né? Como a gente já joga há anos, né? Eu era jogadora profissional e o Marcos, professor de vôlei. Então a gente veio fazer uma aulinha legal aí com elas. Estão bem, pelo que tinham me falado, elas estão melhor do que eu achava. Além de ex-atleta, Márcia é mãe do atleta Murilo Radke, que é uma das grandes promessas do vôlei e atualmente é levantador da seleção principal do Brasil.